Vi. Que foi, meu amor? Alguém buzinou lá, não sei quem é. E, gente, eu fui ali, tá maior. Deixa eu mostrar pra vocês. Fumaça. Vou mostrar pra vocês como é que tá o tempo aqui. Toda hora que a gente vê aqui, já é um pouco de fumaça. E tá tão seco. No, o pé de IP lá embaixo tá. Vocês tá dando pra vocês verem? Ai, que susto, bicho. Olha lá, gente, fumaça, ó. Tá dando pra vocês, não sei se tá dando pra vocês verem? Ó. Viram? Lá no fundo, lá, ó. Aí, como meu pai, mas a minha mãe foi lá no médico, aí tá só eu e a Vitória aqui. E todo o barulho aqui que eu escuto, eu tô olhando. Olha essas flores aqui, gente. Em meio a sequidão tem essas folhas bonitas. Acho que a mamãe trancou aqui. Ah, não, trancou não. Deixa eu ver um negócio aqui. Nossa, gente. Dá pra vocês verem. O que é sequidão? Olha lá o fogo. Ai, e tá dando pra sentir aqui. Que foi, bicho? Agora eu vou parar de prosa e vou ali arrumar os trem ali. Olha lá, gente, o pé de IP.
Vou parar de ficar prosa e vou ali arrumar meus trem, porque meu pai mais a minha mãe, daqui a pouco eles chegam. Eles foram no médico lá, daqui a pouco eles vêm. Enquanto isso, a Vitória tá tomando a dieta dela ali e eu vou arrumar na casa. Gente, nem os cachorros. Aí, não quer ir latir com ninguém. Passou o motoqueiro ali, se fosse da outra vez, eles tinham ido lá pra lá. Nem tinha um. Gente, ninguém fala que eu arrumei a casa aqui essa semana. Agora eu vou jogar água ali, vou dar uma esfaga boa. Só que eu vou esfregar só aqui na sala e na cozinha ali, lá onde o Vitor tá, não vou não. Quase que eu caio. Kevin,
Vitória não dormiu essa noite, acordou 2:30 da manhã. Além do calor, gente, ela tá nos dias de menininha, dei ela, desculpou, mas mesmo assim, que veio eu, que ela tá sentindo cólica, que até agora ela não dormiu. E eu, pela primeira vez, esqueci de trazer um dos medicamentos dela, que é o Bocofeno, que ele ajuda ela a ficar mais relaxada, eu não trouxe. Então, ela tomou só um ontem, tomou só dois ontem, de manhã, que o normal dela tomar 6 por dia. Então, vocês imaginam, né? Gente, não sei se vai dar pra vocês ver direito aqui. Eu nem tô vendo direito aí. Eu tava jogando isso aqui de limão aqui, eu não sei. Ô, beijo! Esse é muito bom. Usar meus chinelinhos que eu caio, né? Porque eu sou boa das pernas pra cair. Se tem uma pessoa que é boa pra cair, sou eu, viu? Lavado aqui, eu esfreguei também. Que eu mexo aqui, mas eu não tenho coragem de ficar deixar assim, sabe? Eu venho arrumo. O que, Vivi? Cuida, mamãe, meu docinho. Lado.
É um grande avanço pra ela, mas é perigoso. Senti mais bom nos meus pés. Eu não tô com conta agora, né?
Vitória tava tomando a dieta dela, acabou? Esfrega o bolo aqui, né? Que, meu amor?
que meus pais chegaram. Gente, olha aqui. Ainda bem que eu tô acabando aqui. Pessoal, depois eu mostro vocês o resultado, tá? Porque agora chegou aí. Os bichos, tá vendo? Até os bichos gritam. Tá tudo bagunçado. Eu vou ter que tirar os tudo, tipo assim, colocar tudo no lugar. Que minha mãe chegou e fica. Ela fica meio gosta. Aí, pessoal, terminei aqui, ó. Coloquei as cadeiras aqui de volta. Arrumei aqui. Aqui, a Vitória tá ali toda de boa. Ó. Passei o pano aqui. Só não lavei o banheiro. Aqui também eu joguei água, arrumei, ó. Aqui também. Tá vendo? Voltei as vasilhas pra ali. Bem que eu tava arrumando aqui, o papai e a mamãe chegou. Eu achei melhor mostrar vocês depois, ó. Então, pessoal. É isso, até mais. Ó, tá vendo? Tudo limpinho.